Fala turma, beleza? Como é que estão todos vocês? Espero que estejam bem. Sejam bem-vindos ao canal Clay Motors Mecânica Automotiva, seu canal de mecânica aqui no YouTube. E hoje nós vamos fazer o que, Dalvo? Sincronismo do TESC. Pensa num troço que é complicado. Mas não é tanto assim também, né? É bonito de ver. Então, rapaziada, nós temos aqui um motor Jetta 200 cavalos TSI montado já. Mas, Marco, você não mostrou a montagem do motor. Pra que eu vou mostrar a montagem do motor? Vocês já estão cansados de saber aqui, ó. Vira brequim, 4 biela, 4 pistão e um cabeçote. Que tem 2 comandos, 16 válvulas e as coisinhas a mais. O que eu quero mostrar para vocês hoje aqui em passo a passo é o sincronismo desse motor, que são 3 correntes e algumas muitas peças, tá? Inclusive bomba de óleo. Minha cadeira tá fora porque meu escritório está em obras. É, vai ter obras no escritório, tem que fechar uns buracos aí, né, que tem ali. Bom, a gente vai começar agora, já colocamos os contrabalanços esses que trocamos buchas também, lá do fundo do bloco, que é muito importante, fica a dica aí pra vocês, tá? Buchas essas que não são tão fáceis de encontrar. Então, temos um contrabalanço aqui, um contrabalanço aqui. Começamos por esse contrabalanço aqui, ó, que ele é um contrabalanço diferente. Os contrabalanços vocês têm que girar esse aqui sentido horário e esse aqui sentido anti-horário. Para que esse gire sentido anti-horário, é adicionada uma nova engrenagem, essa coisinha aqui, ó. Essa engrenagemzinha aqui. Agora, deixa eu posicionar o ponto desse contrabalanço aqui. Deixa eu ver onde é que ele tá ali. Eu vou reposicionar o ponto dele aqui, que ele é chato de fazer, e eu vou mostrar para vocês lá como que ele é. Deixa a câmera focar. Bom, vocês estão vendo ali um pintinho amarelo naquela engrenagem ali, e no meio daquela pinta tem uma, para baixo tem outras duas engrenagens. Vamos ver, eu acho que eu botei errado ainda, é aqui, ó. Pronto. Vamos ver se a gente foca. Ah, lá, ó. Tá vendo ali, ó? Esse é o ponto das engrenagens. As 3 bolinhas se encontrando bem no centro aí do vídeo. Pronto. Sincronizada aquela parte, vai vir o parafuso com a arruela e vai travar isso aqui. Ó. Travou essa parte aqui. A gente vai começar a adicionar, sim, as corrediças, que são essas 3 corrediças aqui, que são da parte da corrente de contrabalanço. Ainda não temos sincronismo, só estamos fazendo o balanceamento desse motor aqui, que ele é muito importante para tirar vibrações. Então eu vou prender a câmera e a gente vai começar a passar essas correntes aí. Pessoal, agora é o seguinte, nós temos essa corrente aqui que é da bomba de óleo, ó, e ela tem elos mais escuros. Entre um elo e o outro, nós sempre vamos ter 15 dentes, tá? Esse elo entre esse elo aqui, 15 dentes, tá? Sem contar os elos escuros. Então aqui, ó, eu tenho uma marca aqui. Aqui assim, eu vou ter outra marca. Cadê a outra marca? Tá aqui, ó, a outra bolinha ali. E aqui por fora, eu vou ter essa seta aqui, ó. Então todas essas marcas aqui têm que coincidir, tá bom? Então vamos lá. Ó, vou botar aqui um elo. Vamos pegar o outro elo aqui. Ó, aqui eu tenho um pré-sincronismo. E o outro agora vai aonde aqui? O outro eu tenho que fazer ele sincronizar aqui assim também, ó. Só que esse elo tem que vir aqui em cima. Então eu tenho que girar o meu motor. Ou eu giro o meu motor, ou eu giro meus contrabalanços. Até eles se encaixarem lá. Não, vou ter que girar o motor aqui assim, não tem jeito não. Vamos lá. É, vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo. Eu não apertei o suficiente ali, não vai girar de contrário. Aqui daria certo agora. Vocês estão vendo ali? Então agora, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou começar a botar as nossas corrediças, né? Primeira coisa, um corrediço superior aqui.
Vai entrar aqui um parafuso. Vai entrar outro parafuso aqui em cima. Aqui vai entrar outra corrediça. Meu Deus do céu, é muita coisa, né? É. Corrediça que não acaba mais. Essa é só da primeira corrente, né? Só da primeira corrente. Agora vai entrar mais duas coisinhas aqui. Opa, foi o parafuso pro chão. E aí, Dó, o que é mais fácil, BM ou Audi? BM. Quando os BM não dão pau, né? É, quando não dão pau. É, pessoal. As BM incomodando nossa cabeça. Tá. Tô nervoso. E aqui, ó. Olha que legal isso. Agora vamos conferir o sincronismo dele de novo. Agora é o seguinte, Ana. Elo escuro na seta, elo escuro na seta, elo escuro na seta aqui, ó, na bolinha, tá? Então aqui eu tenho um sincronismo, tá vendo? Ah, mas o que faz aqui tensionar? Esse tensor aqui, ó, esse cara aqui. Ele vem aqui assim. Que coisa linda, hein? Será que esse vídeo merece um like? Merece. Merece uma compartilhada, hein? Uma chuva de like. Eu não encontrei nenhum vídeo desse na internet. Ó, pronto. Agora eu tenho uma parte inferior do TSI sincronizada. Agora, ó, vou até girar aqui, ó. Vocês vão ver. Olha ali. Olha o funcionamento dessa criança aqui. Coisa linda que você faz. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar... Claro que agora que eu girei não vai dar mais nada certo, né? Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou levar a corrente superior aqui pra baixo. Nós já vamos ver o ponto dela lá em cima. E eu vou largar essa corrente aqui embaixo. Por quê? Aqui na parte de baixo, aqui assim, ó, eu vou ter mais uma seta apontada para essas engrenagens aqui, que é onde vai esse elo mais escuro aqui. E ele tem que voltar um pouco. E volta mais um pouco. E isso, agora eu entendi que o PMS desse carro, o ponto desse carro não é em PMS. Ó, pronto. Tá vendo lá, Dudu? Uhum. Tem uma seta aqui embaixo. Não sei se o pessoal do vídeo vai estar vendo ou não. Mas bem aqui assim, ó. Vai ter uma seta aqui apontada pra dentro. Essa seta é apontada para o elo escuro. E agora que tá sincronizado a nossa parte ali, ó, eu tenho que botar as correntes. Agora a gente vai afastar a câmera para vocês poderem ver essa parte aí. Bom, aqui em cima eu também vou ter um elo escuro aqui na corrente, onde vai ter dois pontos, tá? É tudo por elos escuros. Depois eu vou fazer um close aqui, vocês vão ver. Agora, nesta parte aqui, eu vou fazer o seguinte. Tá devidamente sincronizado aqui, aqui sim. Vai entrar esse carinha aqui. Pronto. Aqui vai entrar esse parafusinho aqui.
e acabo de dar falta de mais um parafuso nesse Jetta que veio desmontado. Ótimo. Preciso de mais um aqui pra cima. E esse aqui vai aqui assim. Aqui em cima. Embaixo, sincronizado. Bom, tem que achar esse parafuso aí pra gente poder finalizar o nosso sincronismo. Mas é mais ou menos aqui, ó, pessoal. E agora vai vir esse carinha aqui, ó. E pronto, mais uma corrente sincronizadora no seu devido lugar. Após feito tudo isso, e ainda vou ter que achar esse parafuso, vai entrar a corrente da bomba de óleo, que ela é simplesmente largada aqui. Essa outra guia vai aqui. Vai aqui assim. A mola é ali e eu puxo o gancho aqui, depois da corrente encaixada na bomba de óleo, e pronto. Esse é o sincronismo do TSI. Então, pessoal, agora que a gente está aqui, ó, nós temos esta marca aqui, tá? com um tracejado no comando. Elo escuro com o tracejado nesse comando aqui, comando de admissão, comando de escape. Aqui embaixo a gente vai ver aqui, ó. Os nossos tensores, ó. O tensor já solto, empurrando o guia parafusado aqui. O outro guia parafusado por dois pontos, aqui em cima ele fica de só encostado. Aqui embaixo nós temos o elo escuro com o tracinho ali, ó. Vocês estão vendo aí. Aqui embaixo o elo escuro com a seta que tá ali, tá? Essa alta corrente aqui de sincronismo principal, elo escuro com o tracinho que tá ali. Aqui em cima do contrabalanço, mais um elo escuro com o tracinho que tá ali. E tudo isso faz o sincronismo desse motor TSI. Bom, motor devidamente sincronizado, tudo certo. Agora, como eu falei para vocês no vídeo anterior, vem essa aqui. Ah, mas tem um elo aqui e não tem um elo lá embaixo. Então quer dizer, a bomba de óleo não tem sincronismo, tá bom? E esse carinha que vai vir aqui assim. Não tem muito mistério, não. Ele vai pegar ali, ó. Pronto, a mola dele fica ali. Agora a gente só toma o motorzinho de lado e vamos colocar a bomba de óleo nesse carinha aqui agora. Pronto, pessoal. Agora sim, ó. Bomba de óleo do TSI tá aqui no lugar, ó. É uma original Audi Volkswagen, tá? É a mesma bomba da Audi A4. É uma 23 dentes. E aqui nós vamos ter aqui a parte de... Da corrediça, tá? Vocês vão dizer, nossa, mas tá escura a imagem. A gente tá trabalhando à noite pra dar conta de filmar e trabalhar e montar e produzir aí tudo pra vocês, tá bom? Então, agora aqui, ó. Parafuso no lugar, o que a gente faz? Puxa o gancho. Olha aí. Tudo devidamente sincronizado, torqueado e apertado. Agora, vem as capas aqui. Vem o pescador, vem cárter, vem as capas dianteira. E o motor está pronto para ir pro lugar. E é isso aí, turma, vocês viram aí, a gente sincronizou esse motor, aí dá o ver quando terminamos de montá-lo, tá? E como vocês podem ver, é um motor TSI pronto para ir para o lugar. No próximo vídeo aí vocês vão ver a instalação e funcionamento desse cara aí. E aí, o que vocês acham?
A gente não mostrou todos os passo a passo, porque a gente vai fazer mais alguns no canal, tá? E é um motor que não tem muito mistério, por mais que seja feito um drama em cima desse carro aí. Não, foi difícil sincronizar? Não. Não, né? Não. Então, fácil. É isso aí. Temperatura tem tudo. Então, galera, se vocês gostaram desse vídeo, gostaram desse aprendizado do vídeo hoje, já se inscreve no canal, compartilha com os amigos, deixa o like, ativa o sininho, comenta, joga pra tudo que é grupo aí. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo.